Salve, salve rapaziada, Maikinho036 começando mais um vídeo pra você. Rapaziada, hoje vamos colocar novos acessórios na bike motorizada. Rapaziada, vou virar a câmera aqui pra vocês e vou mostrar ali qual que vai ser os acessórios que nós vamos instalar aqui na bike, né? Já vai deixando seu like, se inscreve no canal quem não for inscrito pra estar nos ajudando, beleza? Vou virar a câmera aqui e vou mostrar pra vocês o que, que nós vamos aprontar. Tá aqui, né? A nossa bike motorizada, né? Tá aí, eu vou mostrar ali logo que foi feito nela aqui, né? Tá aí. Então, rapaziada, eu acho que eu sou privilegiado quando eu vou gravar. Olha só a situação. É galo, é maritaca. Tudo na hora que eu vou gravar, rapaziada. Vê se pode. Olha só. Não é possível. Mas vamos ao foco nosso aqui, rapaziada. Olha o galo cantando. Então, rapaziada, aí. Comprei aqui, né? Um joguinho de retrovisores pra pôr na nossa bike motorizada, rapaziada. Aqui, ó. Rapaziada, comprei aqui um adesivo pra colocar no tanquinho dela, né? Só que, porém, eu acho que eu não vou estar colocando nesse, né? Porque, rapaziada, como eu mostrei no outro vídeo, né? Já deu uma amassada nela aí, né? Foi um acidente aí. Comprar das manetinhas, né? De moto mesmo, da Titanzinha, né? Dois dedos, né? Pra quem não conhece, isso aqui é chamado de Manicoat, entendeu? Da Titanzinha, 125 também. Daí, ó, aqui já é próprio pra colocar retrovisores, né? Esse aqui é o regulador da Titanzinha 99, né? Tá aí, da CGzinha. Regulador, né? Tá aí, ó. Aqui é os parafusinhos, né? Que aperta ele no guidão. Aqui é o outro, né? Tem um desses que vem colocando, é para colocar, né? A luz da lanterna traseira, né? Do freio. Então coloca aqui, ó. Tá aqui, né? O regulador também. E a outra manetinha tá aqui. Tudo novinhos, né? Comprei ontem. Aqui são os parafusinhos que seguram a manetinha, né? Deixa eu focar, bem cromadinho. Tá aí. Então é isso aí, rapaziada. Vou tirar um retrovisorzinho aqui da caixinha agora pra mostrar pra vocês. Rapaziada, com a mão é brabo gravar. Mas tá aí, né? Retrovisorzinho. Rapaziada, eu queria o quadradinho. Aqui quadrado, ó. Queria aqui quadrado, só que não tinha, né? Aí eu comprei esse redondinho aqui, né? Tá aí, ó. Ó, cromadinho, né? Então vamos embora montar ali, né, rapaziada? Acho que tem que tomar um cuidado, que isso aqui é espeto, quebra toinha, né? O outro aqui, né? Inteirinho. Tá aí. Então eu ia trocar também este guidão aqui, né, rapaziada? Ia colocar da Titanzinha, né? Porém, ele é muito carinho, né? Por enquanto, agora no momento eu não tenho condição de colocar. Mas eu vou estar deixando esse daqui. Esse daqui é o 150, só que é o 150 curto aqui, ó. Eu queria o 150 longo, né? Maiorzinho. Então é isso aí, rapaziada. No dia da lavagem, né? Tem um vídeo aí pra trás aí feito isso aqui nela, rapaziada, ó. Eu pintei aqui o cabeçote, né? De preto. Porém, eu não filmei, rapaziada, que eu fui só pra fazer um teste, né? Só que ainda falta terminar ela, que eu quero descer aqui todinho preto e deixar polida essas tampas aqui. Entendeu? E deixar polido a tampinha aqui também. Aqui esse caninho, né? Rapaziada, ó, pra você ver o tanto que a gasolina tira a tinta, ó, dos trem. Isso aqui tava pintado de preto também, rapaziada, né? Que nem eu mostrei na lavagem lá da baiquinha, né? Aí, ó, a gasolina passou e tirou a tinta. Porém, depois eu vou tá pintando com a tinta mais forte, né? Automotiva, né? Vamos ver. Aqui, ó, já tá suja de novo, ó. Tá precisando outra lavada, né?
Essas barriquinhas jogam muito óleo aqui na frente aqui, ó. Vou ter que comprar uma cola, depois vai sair um videozinho aí, né? Vou explicando pra vocês aí o que eu vou passar aqui, né? Pra tirar esses vazamentos. Beleza, rapaziada? Então é isso aí. Bora montar os retrovisorzinhos aqui. Primeiro passo aqui, tirar as luvinhas, né? Tirar aqui a manete, né? Depois tirar o comandinho aqui, né? Da aceleração, né? E a outra manete. Primeiro passo. Fucking clowns, who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you got. Infelizmente terminei aqui, né? Aí não deu pra gravar muito, né? Vou mostrar pra vocês que agora já foi colocado esse controle aqui, ó. Aí, como ficou aí? É, rapaziada, ó. Como ficou aí, ó. Aqui vai ficar assim porque aqui vai o negocinho de seta aqui, ó, desse lado aqui. Aí como tem essa distância aqui, ó, aí chega mais pra cá. Então eu tive que chegar mais pra cá e deixar aqui vago. Só que eu vou colocar o negocinho de seta aqui, eu vou colocar a seta nela, né? Farolzinho, vou ver o que que eu vou arrumar aí, beleza? Então agora vocês vão ficar com o videoclip dos retrovisores dela. Bom, galera, já se passaram uns dias, né? E eu vou estar encerrando esse vídeo, né? Das montagens do retrovisor aqui, rapaziada. E logo, logo vai ter mais novidade aí, beleza? Espero que eu tenha gostado aí, né? Das montagens dos retrovisorzinhos aí. Já vai deixando seu like, se inscreve no canal, beleza? Se tenha gostado do vídeo aí, fiquem com Deus. Summer end. Summer end.
I guess I'm still high.